Boa noite. Um pai e uma madrasta presos. A acusação, torturar uma criança de apenas 2 anos. O menino chegou a ser hospitalizado, mas os ferimentos eram tão graves que ele não resistiu e morreu. Quem nos conta esta história brutal é o repórter Tio Oliveira e o cinegrafista Gil Santos. Wesley Fernandes Araújo deu entrada no Hospital Federal Cardoso Fontes, em Jacarepaguá, levado pelos vizinhos da favela de Rio das Pedras. A criança apresentava um quadro de parada cardiorrespiratória. O diagnóstico indicava hematomas pelo corpo e indícios de fraturas no crânio, além de vários dentes quebrados. A madrasta alegou que o menino tinha caído da cama, mas desconfiada, a equipe médica da unidade de saúde chamou a polícia. O pai chegou logo depois e acabou preso junto com a mulher, suspeito de ser cúmplice da agressão. Esta técnica em enfermagem disse que os funcionários do hospital ficaram chocados com as lesões. Quando o assistente social perguntou, né, olha, se eu soube o que houve com seu filho, né, e aí perguntou se ele agredia a criança, ele afirmou que agredia também. Então, enfim, saíram abraçados dentro do carro de polícia, né. O menino tinha apenas 2 anos. Há pouco mais de 4 meses, uma catapora fez com que a mãe da criança, uma garota de programa que mora no Espírito Santo, deixasse o filho com o pai, Widenberg de Santos Araújo. Ele já morava com uma outra mulher, Luana Rodrigues do Nascimento. A polícia ouviu 9 testemunhas. 7 delas eram vizinhos do casal, que fizeram questão de denunciar as constantes sessões de espancamento sofridas pela criança. Ouviam os vizinhos próximos, constantemente ouviam a criança chorando e barulho, que parecia que a criança estava sendo espancada, sendo jogada contra a parede. Realmente era constante essas agressões, que inclusive o casal aumentava o som para dissimular essas sessões de espancamento. O casal vai responder pelo crime de tortura com resultado de morte, além de um agravante de agressão ter sido cometida contra uma criança. Se condenados, podem pegar até 21 anos de prisão.